Olá, seja bem-vindo ao Conexão Ciência. Recebemos hoje aqui no estúdio o pesquisador da Universidade de Brasília, Felipe Vinitsky. Obrigada pela presença, Felipe. Obrigado, Juliana. É bom estar aqui podendo divulgar informação, né? Uma atividade inédita foi identificada numa proteína do café. A substância tem efeito analgésico similar ao da morfina. O pesquisador Felipe Vinitsky, do Departamento de Biologia Molecular da UNB, realizou estudos que chegaram a essa descoberta. Quais as utilidades que a substância poderá ter? Vamos saber tudo em instantes. O Conexão Ciência está no ar. A pesquisa cafeeira alcançou mais uma conquista. Em estudos de sua tese de doutorado pela UNB, o pesquisador Felipe Vinitsky, em parceria com a Embrapa, identificou uma substância inédita no café. São fragmentos de proteína com efeito analgésico, com duração maior que a própria morfina. Vamos conversar sobre esse passo científico inédito no mundo e saber um pouco mais sobre as pesquisas com café, produto de tanto valor cultural e econômico para o país. Felipe, me conta como foi essa descoberta dessa proteína, desses fragmentos de proteína, os peptídeos, que têm efeito similar ao da morfina. Bom, esse trabalho não é recente, são quase 10 anos de trabalho, né? Começou quando eu estava fazendo ainda agronomia. Eu fiz um estágio na Embrapa, trabalhando no projeto do genoma do café, né? O projeto de genoma funcional. Nesse projeto, a gente identificou genes que estavam presentes na planta quando ela estava submetida ao estresse hídrico. Então, eles apareciam mais na planta estressada do que na planta em condições normais. Depois desse trabalho, eu fui para a França, numa parceria com o CIRAD e a Embrapa, para analisar a qualidade de cafés, né? E nesse trabalho, a gente visualizou uma melhor qualidade nos grãos que estavam, em cafés que estavam submetidos ao estresse hídrico. Né? Então, a gente começou a associar essas informações. Grãos submetidos à seca com melhor qualidade e o trabalho que a gente desenvolveu de descoberta dos genes que estavam expressos na condição de estresse. Então, fui no laboratório do Carlos Bloch, na Embrapa, que com a informação de que os genes, na verdade, os peptídeos encriptados nas proteínas podem ter alguma informação importante para o organismo. Aí daí surgiu o meu trabalho de doutorado. Então, vocês identificaram uma proteína e você falou um nome difícil, proteína encriptada? Na verdade, são os peptídeos, né, que estão encriptados dentro da proteína, porque os peptídeos são fragmentos, são regiões dentro da proteína, né, e estavam lá encriptados, às vezes o organismo não consegue extrair aquela informação da proteína, mas nesse caso a gente conseguiu extrair também essa informação que estava contida, né, na proteína no café. Vocês tiveram um indício que esse fragmento teria uma informação importante. O que vocês fizeram a partir daí? Quando a gente viu essa informação, a gente tinha uma ideia, o café, dá prazer a gente tomar um café. Então, vamos buscar alguns componentes que tem no café que possam ter atividade no nosso organismo. Então, a gente começou buscando, na verdade, os peptídeos, né, com característica de peptídeos opioides. Né? Então, nós procuramos análogos aos peptídeos opioides que a gente também produz, né, a encefalina, o peptídeo que a gente produz para inibidor no organismo, e buscamos esses peptídeos com estrutura similar, análogos, para poder produzir isso e realizar os testes depois, né? E como foram feitos os testes, Felipe? Depois de produzir esse peptídeo igual ao do café, nós fomos no laboratório da UNB de toxinologia e realizamos testes em camundongos, né, para avaliar a dor nos animais, né, se eles sentiam dor quando aplicado o peptídeo. Existe toda uma autorização, né, um comitê de ética animal foi aprovado para poder realizar o trabalho. E vários grupos de animais foram utilizados, né? Um grupo com uma solução salina, que daí um animal vai sentir dor. Outro grupo com morfina, né, que é o controle que é utilizado para inibir a dor. A gente também usou a encefalina, que é o peptídeo que a gente também produz, e o nosso peptídeo, né? Então, durante o teste, a gente viu que quando o efeito da morfina
ele acaba, o efeito do peptídeo começa a agir no organismo e o animal ele fica sem sentir dor por 4 horas. O efeito da morfina dura até 1 hora e o do peptídeo vai se prolongando no decorrer das 4 horas do experimento. Então, nesse caso, se essa substância for produzida, ela pode ser usada junto com a morfina. Isso, aplica a morfina no indivíduo e quando o efeito cai, de repente o efeito do peptídeo começa a atuar no organismo, inibindo a dor. Tem alguma outra diferença, alguma outra vantagem que vocês viram dessa substância em relação aos medicamentos que existem hoje, por exemplo, a morfina, Felipe? A morfina, a gente sabe, ela é um alcaloide e ela gera vários efeitos colaterais no organismo, além de poder causar dependência, né? Essa molécula, esse peptídeo que a gente achou, por ser peptídico, possivelmente não causa dependência e também a gente não observou no animal que a gente fez o experimento efeitos colaterais, né? Então, é uma diferente da morfina que causa alguns efeitos colaterais, esse peptídeo a gente não observou no decorrer do experimento, né? Na verdade, a gente não teve anotações observáveis de comportamento estranho, né, do animal. E no caso, vocês também disseram que fizeram essa proteína, reproduziram em laboratório. Ela não precisa ser necessariamente extraída do café? Isso. É porque se a gente vai extrair do café, demanda muito, além de tempo, mas também é dispendioso, né? Você conseguir também tanto café para extrair aquilo dele, né? Gasta-se muito. Então, a gente fez sintético disso em laboratório. Nós sintetizamos análogos, né, aos peptídeos que a gente encontrou para poder testar nos animais, porque você tem que usar uma certa dose, né? Então a gente usou uma dose aqui molar ao da morfina, que é utilizada no animal, para fazer esses testes, né, nos camundongos. E vocês observaram também outros efeitos desse peptídeo nos animais. Quais foram eles? Bom, quando, além de perceber os efeitos colaterais observáveis durante o experimento, a gente percebeu que os animais não se alimentavam, né? No decorrer do tempo, das 4 horas, eles não tinham interesse em se alimentar, enquanto os outros grupos iam, comiam um pouquinho, né? E às vezes dormiam, às vezes ficavam andando pela caixa, onde eles são acondicionados. Os que foram administrados o peptídeo, nessa solução contendo peptídeo, eles não se alimentavam. Então, pode ter uma atividade ansiolítica, né, inibindo assim o apetite de um indivíduo. Também com a vantagem de ser mais próximo de uma substância que a gente produz no próprio organismo, mais natural. Isso. Não só produz no organismo, mas a gente também consome. Porque quando eu extraí essa informação do café, encontrei esse peptídeo no café, eu mimetizei, eu simulei essa digestão in vitro, e gerou o peptídeo. Depois a gente sequenciou, né? Encontramos um peptídeo que, na verdade, se o ser humano ingerir o café verde, né, antes de torrar, vai encontrar aquele peptídeo, vai ser disponibilizado no organismo do indivíduo. Então, ele poderia fazer um consumo de um produto natural mesmo, do café verde, no caso. Exatamente. Felipe, e qual a vantagem dessa descoberta? Bom, vantagem seria a indústria farmacêutica, né, poder utilizar isso para o bem-estar da população, né, ser utilizado como analgésico ou então para pacientes que precisam emagrecer, né. Então, a aplicabilidade disso, dessa descoberta, eu acredito ser bastante relevante. Além do fato de que, por ser ansiolítico e inibir o apetite, talvez poderia ser utilizado no abate humanitário de animais de corte, né? Visto que quando eles vão para o abate, eles passam por um período de estresse, eles têm que passar por um período de jejum. Então, se ministra esse peptídeo para os animais, quem sabe eles não vão ter o sofrimento anterior ao abate, né? De repente vai ser um bem-estar para o animal também. Felipe, você falou em uso humano, no caso de uma substância similar à morfina, e outra que pode ser usada para animais, para controle de ansiedade antes do abate. São a mesma pesquisa ou você tem que fazer coisas diferentes? Esse seria para aprovar o uso desse fármaco, né? Assim dizer, o fármaco do peptídeo para animais, você tem que fazer uma bateria de testes e para humanos você tem que fazer inúmeros outros testes. Então, vamos dizer assim, para você começar
a utilizar isso em animais, né, em humanos, primeiros testes são feitos para testes em animais. Então, uma coisa leva a outra. Se faz o teste para os animais, já é um passo a menos para quando chegar para o uso em humanos, porque você já testou nos animais e depois você chega nos humanos. Então, é um passo que você consegue eliminar na hora de produzir o fármaco para humano, vamos assim dizer. E no caso, vocês estão com um pedido de proteção intelectual dessa substância, né? Mas novas pesquisas terão que ser feitas antes que ele chegue ao mercado. Isso. A gente protegeu essa, porque é uma ideia, né, que surgiu. A gente pediu a proteção, né? Então, a gente, o teste de caracterização do peptídeo para saber o efeito dele, a gente já tem. Mas precisam ser feitos ainda testes como dose, a ser utilizada nas diferentes aplicações que podem ser, ter o peptídeo, né? Além da dose, também toxicidade, mesmo que a gente não observou o efeito colateral nos animais, mas é preciso ser feito um teste de toxicidade em animais, né? Para então, de repente, poder ser utilizado em humanos. Isso teria que envolver outras áreas de pesquisa, outras áreas do conhecimento. Isso precisaria, na verdade, de parcerias, né? Parcerias porque esse trabalho, a Embrapa não poderia realizar teste em animais. Né? Então, como eu estou terminando doutorado na UNB, eu tive essa parceria com a UNB, no laboratório, para fazer o teste, né? E agora precisamos de mais testes para, então, poder tornar esse, vamos dizer assim, esse produto, esse fármaco, né, disponível para as pessoas. Inclusive, outro teste também é saber a via de administração do peptídeo, se vai ser com via drágea ou encapsulado, ou se vai ter que ser injetável, né? Então, tem vários testes e pesquisa também que precisa ser feito para poder tornar esse fármaco disponível para a população. Né? Felipe, já existia algum conhecimento científico prévio que ajudou vocês nessa descoberta? Sim, né? Além do fato de ter utilizado o genoma funcional para buscar esse peptídeo, né? O laboratório de espectrometria de massa na Embrapa, do Carlos Bloch, ele já tem uma linha de pesquisa que busca esses peptídeos que estão encriptados, né? Essa informação que está contida no organismo do indivíduo, seja planta, seja animal, né? Então, a informação está lá e precisa ser retirada. Então, se não fosse essa ideologia que já é utilizada no laboratório, talvez, provavelmente, a gente não encontraria essa informação contida no café. Felipe, essa substância com efeito analgésico, ela já foi encontrada em outras plantas? Existe indício de que ela pode ser encontrada em outras fontes? Essa é uma questão relevante. Igual, não tem. Bom, que a gente tem encontrado nas sequências que existem hoje disponíveis nos bancos de dados, a gente, quando procura por essa sequência, né, que a gente encontrou na proteína do café, não existe nada igual. Mas, como eu disse, existem análogos estruturais, né? A gente produz um análogo estrutural, mas idêntico em outras espécies, até hoje, não foi encontrado. Então, a gente pode dizer que é um resultado inédito no Brasil e no mundo. Sim. Sim. E de grande importância para a área médica, provavelmente, farmacêutica. É. Essa área que a gente pretende atender. Isso, até porque tem várias pesquisas, são muitas pesquisas feitas com café, né, para pacientes que tomam café, que não tomam, mas muitas vezes não se sabe o que tem dentro do café que cause algum benefício para o paciente, né, para o indivíduo. Então, identificar esse peptídeo, acho que foi um passo para começar a identificar outros peptídeos ou outras moléculas que estejam presentes também no café ou em qualquer outro alimento, né, por assim dizer. Felipe, essas substâncias que vocês identificaram, elas têm um efeito analgésico e ansiolítico, ou seja, são para acalmar a pessoa, né? E a gente sabe que o café tem um efeito excitante. Como que pode a mesma bebida ter essas diferentes substâncias? Bom, a cafeína depende dos compostos que estão presentes nela, né? Então, você tem a cafeína que vai te deixar eufórico, né? Que vai te estimular, é estimulante. E esse peptídeo, de repente, vai atuar no sistema nervoso central, fazendo com que você tenha prazer em tomar um café. Né? Um café de qualidade, quem não gosta, né? Não aprecia um cafezinho de boa qualidade. Então, tem alguma substância. A cafeína é estimulante
E esse peptídeo pode atuar em outras vias do sistema, do nosso organismo, né? A sua pesquisa é na área de melhoramento genético do café, Felipe? Bom, isso lá para trás, quando eu estava fazendo agronomia ainda, né? O foco era esse, né? Para fazer um melhoramento genético, né? O objetivo fim era esse, tentar tornar as plantas, o cafeiro mais tolerante à seca, né? Só que aí o mundo vai dando voltas, né? Depois eu trabalho na França e quando eu comecei o doutorado, o Carlos Bloch me chamou para a gente avaliar essas informações e eu acabei fugindo do melhoramento genético, né? Indo para essa vertente dos peptídeos encriptados, né? E essa pesquisa você pretende dar continuidade? Bom, pretendo, né? Para isso a gente precisa de parcerias, né? O passo inicial foi dado, a caracterização já foi feita, mas a parceria para realizar os outros testes seria bem interessante, né? Poder continuar, né? E do começo ao fim do trabalho, né? E gerar algum produto, né? Que faça bem, né? Para o próximo, né? Para a população em geral. Você tem alguma ideia de quanto tempo essa pesquisa ainda demoraria, Felipe? Tudo é muito variável, depende da, vamos dizer, se uma empresa compra essa ideia, né, e quer produzir isso rápido e tem uma estrutura boa, né, uma estrutura já embasada, preparada para realizar os testes, isso quantificar em tempo eu não sei, né, porque para produzir para humano demanda tempo, demanda vários testes, né, não sei se por ser, um peptídeo que está vindo do café e que a gente mesmo disponibiliza isso quando consome no café verde, não seria o caso, né? Então, de repente, seja mais rápido. Agora, precisar o tempo, fica difícil de dizer. E como que estão as pesquisas em relação ao café no Brasil? Ah, tem o consórcio de pesquisa do café do Brasil, né? A Embrapa Café, tem o Incapé, tem lá em Londrina também. Pessoal, tem várias instituições trabalhando em cima disso, né? Pesquisa de melhoramento de qualidade, né, tem para a própria tolerância à seca, resistência ao bicho mineiro, né? Então, a pesquisa de café, no café, ela é bem difundida no Brasil, está bem, acho, imponente, né, aqui no Brasil. Tanto é que existe um simpósio de pesquisa dos cafés do Brasil, que reúne todas as pesquisas que são feitas com café, né? Então, acho que a pesquisa vai bem, né? Os investimentos, às vezes, pesquisador tem que driblar alguma coisa, mas está indo bem, sim. E na questão do cenário internacional, como que a gente se coloca nesse cenário mais amplo? Bom, a pesquisa, para você ver, esse trabalho que a gente fez é inédito, né? Então, falar que o Brasil não faz pesquisa de ponta, eu acho isso um pouco não querer estar se diminuindo, né? Porque o Brasil tem condições. Né? Só que eu acho que o Brasil precisa ter mais gente que, vamos dizer, pensadores, né? Tem muita gente que executa as técnicas, mas esquece de pensar o que aquilo ali vai gerar, da onde aquilo veio. Né? Então, a pesquisa no Brasil é muito boa, só que eu acho que falta ensinar as pessoas a pensarem mais, né? Não executar, como fazer determinada tarefa, como executar algum processo, mas ver de onde aquilo vem, para onde aquilo vai. Um planejamento mais estratégico, dar mais visibilidade aos nossos trabalhos seria importante? Também, né? Você ter a estratégia, por exemplo, se tivesse uma estratégia já traçada no início do meu trabalho, vamos dizer, citar o trabalho, de repente agora a gente já poderia ter o fármaco pronto, já pronto para testar, né? Mas estratégia também depende das parcerias, né? Então, isso tudo é uma questão bem difícil de ser tratada, né? Eu acho. Você falou que nós temos várias pesquisas na área de café, né? Com café. Você acha que isso é porque é um importante produto para a economia do Brasil? Isso interfere diretamente nos investimentos em pesquisa? Totalmente. O café é um segundo maior commodity do mundo, né? Ele só perde para o petróleo. Então, não só o cafezinho, mas toda a indústria que envolve o café, desde o maquinário, as cafeterias, a plantação,
né, todo o investimento que tem em vários setores do círculo do café, né, dessa comercialização do café, é muito grande. Então, se você tem mais investimento, você consegue gerar um melhor produto, né, pro consumidor final. Felipe, na sua opinião, quais pesquisas ainda precisam ser melhoradas, trabalhadas, precisa de investimento para que chegue ao consumidor uma bebida melhor, um grão de melhor qualidade? Bom, isso tudo já tem muita coisa sendo feita, mas quando você pensa na qualidade, né, você viu, eu identifiquei que na seca o café tem uma melhor qualidade, né, mas também gera menos produtividade. Um cafeiro que está submetido à seca, ele tem menos produtividade, né? Então, você, para ter qualidade, além do grão estar bem formado, mas você também precisa ter uma florada homogênea do café, né? Isso já tem pesquisa também sendo feita, que você irriga o café numa determinada, depois de uma seca, e o café floresce todo, né? Então, evitar que o café floresça mais vezes para você ter uniformidade dos grãos e ter uma melhor qualidade de bebida, para você não colher grãos verdes, né, que interfere também na qualidade. Mas já tem muita pesquisa também sendo feita nessa vertente, né? Você acredita que a tecnologia gerada chega até o produtor? Ele adota essa tecnologia e tem condições de melhorar a nossa produção? Acredito que sim, né? Eu estava vendo outro dia numa reportagem da UFLA, né, Universidade Federal de Lavras, que eles trabalham, tem bastante pesquisa, né, voltada para o café. Eles usam até um gel durante a seca para que o café não morra sem água, né? Você não perca a plantação pela falta de água. Então eles produziram um gel que faz com que você aplica na terra e o café aguente por mais tempo. Nesse período que a gente está tendo a questão hídrica sempre, né, levantada, sim, essa é uma tecnologia bastante importante, né? Pois é. E no caso, Felipe, voltando à sua pesquisa, agora vocês estão dependendo do registro de propriedade intelectual. Isso ainda leva algum tempo? Bom, geralmente, quando você faz o pedido, né, para o INPE, demora cerca de 8 anos. É bem bastante morosa esse processo, né? Demora um pouco, mas isso também precisa ser feito, não sei, é interesse da Embrapa ou não é, da UNB, fazer esse pedido de patente lá fora, né? Fazer o pedido nos Estados Unidos ou na Europa, China, né? Ver a viabilidade de fazer esse pedido para fora, porque como está depositado aqui e o processo é moroso, né, lento, então, de repente, lá fora eles vão começar a produzir isso e a gente vai ficar para trás. Mas vocês podem fazer os testes enquanto está com esse pedido de patente? Pode. Inclusive, eu não sei, não me lembro como é que é direito, mas fazendo os testes, a gente ainda pode incorporar esses testes no pedido de patente. Ele ainda pode entrar como um adendo no pedido, né? Os testes são os próximos passos para vocês poderem chegar ao fármaco, seria isso? Seria, exato. E depois disso? Aí produzir, né, e começar também a ver outras, não outras aplicações, né, mas procurar outras moléculas, outros peptídeos encriptados, né, não só em café, mas talvez em alguma outra espécie, ou planta, ou até em animal, né? Ok. Muito obrigada, Felipe, pela sua participação com a gente hoje. Muito obrigado por poder divulgar isso, né? Sempre importante divulgar, né? Não manter isso guardado sob 7 chaves, né? É muito legal poder divulgar isso para todos. Com certeza. E o Conexão Ciência termina aqui. Você pode conferir na página da IBC na internet os dias e horários da CEPRIS. Ou, se preferir, na página da Embrapa. Assista o programa também no canal da NBR no YouTube. Obrigada pela companhia. Nos vemos na próxima semana.